pessoal, eu sou a professora Borrachinha e hoje vou fazer com vocês o desafio do contramestre Magrela. O que é? Bora lá descobrir no meu canal. 40 abdominais, 40 flexões, 40 agachamentos e 40 chutes de capoeira. Bora lá? Se gostas do meu canal, carrega em ver primeiro, dá o teu like, comenta com os teus amigos, partilha com os teus amigos e não percas nada nesta quarentena de treino em casa. Vamos lá? 40 agachamentos, bora! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, mais 20, bora! 15, só mais 5. E 5, 4, 3, 2, 1 e descansamos. Ok, boa, já fizemos os 40 agachamentos. Vamos fazer agora as 40 flexões. Vamos fazer 20, damos uma pausa e fazemos mais 20. Quem conseguir fazer as 40 seguidas? Eu não consigo. Bora! Podem fazer abertas ou fechadas, vocês é que escolhem, está bem? E bora lá! Com os joelhos no chão também para quem quiser. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20. Já fiz 20. Vamos fazer agora 20 abdominais para depois de um bocado das flexões. Só subir e mexer as pernas. Agora, uma, duas, três, quatro, cinco, que parou. Seis, agora parou. 7, 8, 9 e 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, última, 20. Vamos fazer mais 20 flexões. Bora lá? Abertas ou fechadas, com ou sem joelhos? Vocês é que escolhem. Bora. E uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Mais 20 abdominais, bora. Só crunches normais. Uma, duas, três, quatro, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
19, 20. Boa, ok, agora 40 chutes. Para toda a gente conseguir fazer, vou fazer 10 martelos para cada lado e depois queixada direta, 20 seguidas. Bora lá? Primeiro, martelo. Bora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Trocamos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, última, dez. Ok. Boa. Agora, 20 queixadas. Bora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, mais dez. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, vinte. Desafio concluído. Quem quiser pode fazer isto 3 vezes, 4 vezes. Eu já fiz uma antes, que gravei em direto para o Instagram, e agora uma para vocês, para o meu canal do YouTube. Já sabes, gostas do meu canal? Deixa o teu like, subscreve e carrega no sininho para não perderes nada. Beijinhos para todos da borrachinha. Cuidem de vocês e daqueles que amam.